e inscrito no canal, galera. Hoje nós vamos trazer a primeira lenda do canal daquele jeito, galera. A lenda é de um porco, mano. O porco fica gritando madrugada, velho. É foda, mano. Como vocês podem ver, galera, trouxe alguns membros aqui. Danilo Henrique, novo membro aqui do canal, galera. Dos caçadores de lendas aqui do nosso canal, papo reto, galera. E o Cleiton aí também participando. Então, beleza, galera. Agora vocês podem ver 3h18 da manhã, galera. No silêncio, galera. Então é o seguinte, galera. Se você gostou da ideia, deixa o seu like, se inscreve no canal. Tamo junto, é nóis e partiu! É ali, galera. É ali, galera. Chiquinho da nenhuma. Galera, é ali, ó. Toda noite eu escuto os vagalumes. Vamos na direção do seu amigo, galera. Mas pra essas mangueiras tem zoada também. Que é aquilo? Que é aquilo ali, velho? Tá brilhando ali, ó. Ali, ó. Tá... Porra, é essa aí, galera. Que isso, velho? Porra, mano, olha que zoada, velho. Que barulho da porra. Peraí, ó. Tá vendo, galera? Agora. Isso aí, velho. Que isso, mano? Porra, que isso, velho? Cadê, peraí? Cego, mano. Olha aqui atrás, pude atrás. Olha aí, grava lá e pude aqui. Eu deixo que eu pude aqui. Danilo aqui olhando. Muito zoada essa, velho, aí. Olha, pô. Nossa senhora, velho. Vamos correr daqui, porra. Não, deixa eu ir lá. Grava aqui, ouvindo. É aqui dentro, mano. É aqui dentro. Não, mas aquele negócio ali tá estranho. Olha aí, velho. Olha aí. Caralho. A porra é essa aí? Porra é essa aí, velho? Aquele negócio parece um casaco, velho. Sei lá. Tá brilhando. Porra, velho! Ai, velho! Cadê, velho? Cadê? O chinelo do Vitor, cadê? Que porra foi aquela, velho? Vamos embora, cara. Não, vamos lá. Eu quero descobrir, velho. Peraí, calma. Ele subiu mais, galera. Na moral, vocês iam me deixar sozinho, velho. Galera, se liga. Qualquer coisa que acontecer comigo, olha aí, velho. Na moral, velho. Deixa que eu vou na frente. Esse bagulho aqui é louco. Ele tá lá em cima, velho. Ele não tirou de nós. Ele subiu, galera. Ele parei pra matar, caralho. Não, senhor, não fica falando disso aqui, velho. Na moral mesmo. Mano, isso é o que, velho? Podia ir atrás. Esse negócio é confuso, velho. O cara tem negócio, tem três orelhas. Deixa eu olhar aqui, velho. Deixa eu puta que pariu, velho. Toma cuidado aí, viu, Vitor? Pera aí, velho. Deixa eu ir na frente. Mano, você vai me atacar, velho. Tá escutando alguém? Tô escutando, velho. Oi, porra. Vou lá de novo. Foi ali que apareceu um negócio, velho. Deixa eu ver. Dessa vez nós tínhamos que correr. Olha atrás. Ei, mano, se acontecer alguma coisa, não corre não. Não corre não. Tem que correr, porra. Se correr, você viu. Olha, cara, ajuda ali. Que isso, velho? Mano, eu escutei uma coisa assim andando aqui, velho. Na moral. Esse lugar é muito assustador, velho. E nós tínhamos longe das nossas casas. Calma, velho, calma. Aquele bichinho continua olhando pra nós. Tipo, caminhando aqui, ó. Mano, se liga agora. Alguma coisa por aqui, velho. Se liga aí na carreira. Fica ali, que já qualquer coisa por aqui. Fica aqui, Dani, por segundo aqui, por segundo. Fica aí, Vitor. Fica olhando aí. Qualquer coisa nós olha. Olha aí. Olha aqui. Isso, galera. Clarei aqui no pé, Cleiton. Eu clarei aqui, velho. Nossa senhora, meu chinelo ficou. Mas nós tem que voltar, galera. Vamos voltar. Depois nós continuamos, galera. Falou. Galera, nossa. Nós tá fome. Nós corremos. Tá 50 metros. Mano, tô massa, velho. Tô puto, velho. O negócio, na hora que eu fui olhar assim, ó. Ele tipo, que deu aquele impulso, eu tive que correr, mano.
Negócio, tu viu o negócio do mato, velho? E tu viu como gelou na hora, velho? Gelou. Ei, e galera, lembrando, Tá galera, vendo? que as armas que nós usa aqui, galera, é pra nossa proteção, galera. Nós não quer fazer mal a ninguém, só olhar as lendas e ver se é verdade, galera. Então, pra vocês aí que tá Só pensando pra em alguma nossa coisa proteção. mal, é pra nossa proteção, galera. Que nós temos que andar protegido. É isso E aí. galera, 50 likes aí nós traz outra caçador de lenda, velho. Eu tô vendo que aquele bagulho é verdade. Eu não escutei ele rugir mesmo, mas vamos voltar lá, velho. 50 likes nós volta lá, velho. Vamos voltar? 50 likes na Vamos volta voltar. lá e... Se inscreve, 50 likes, nós estamos aí. Valeu, é nóis e fui. Até o próximo vídeo. Se ela der mole pro pai, eu não vou perdoar, eu vou clicar e pá, pá, pá. Que se ela abraçar no caô, o papai vai bagunçar, eu vou clicar e